Desembargadores, invocando a proteção de Deus, declaro aberta a sessão dessa tarde, cumprimentando aos senhores advogados e partes, ao senhor servente da Justiça, ao senhor procurador, e pedir a Deus que nós tenhamos um ano profícuo de trabalho para que nós entreguemos aos jurisdicionados aquilo que buscam, isto é, a justiça, pugnar sempre por tentar fazer justiça. Embora eu não tenha participado da última sessão, verifico que não há nenhuma objeção da ata daquela assentada, de modo que eu a declaro aprovada. Acho que posso ir com o João, não posso? Doze da pauta geral, desembargadora Nilza. Agravante Tadeu Carneiro da Silveira e agravada Energisa Mato Grosso, distribuidora de energia S.A. Esse aqui também? Eu peço perdão, é que há um bilhete aqui que eu não li. São os adiados e o retirado. O 12 está retirado de pauta, a pedido da relatora. Assim como o 32 e o 34, seus respectivos relatores. E vamos seguir em frente. Presidente, só um instante, eu gostaria, aproveitando aí a oportunidade, adiar também o 89 da pauta. Então fica adiado o 89 a pedido do relator. O 89. Eu acho que é o Sebastião. Então vamos aguardar. Esse aqui são dois. Trinta e nove da pauta geral, sou o relator e compõe a Câmara o relator, a desembargadora Nilza e o desembargador Sebastião Moraes Filho. Trata-se de recurso de apelação civil interposto por Rosângela de Almeida Silva contra a sentença que, nos autos da ação ordinária de cobrança, número que declino aqui, também o código, em trâmite na 10ª Vara Civil da Comarca de Cuiabá, movida em face de Tóquio Marine Brasil, Seguradora S.A. e outros, que julgou extinto o processo com relação à seguradora Tóquio Marine Brasil, Seguradora, por ser ela a parte ilegítima para figurar no polo passivo da demanda, nos termos do artigo 267.6 do Código de Processo Civil, e condenou a parte autora ao pagamento das custas processuais e honorários advocatícios à Tóquio Marine, estes fixados em R$ 2.000. Contudo, suspendeu a sua exigibilidade em face de sua condição de insuficiência econômico-financeira nos termos do artigo 12 da Lei 1060 de 1950. A sentença ainda julgou improcedente os pedidos iniciais da ação movida em desfavor de Zurich Santander Brasil Seguros e Previdência Social, atual denominação de Santander Seguros S.A., com fundamento no artigo 269.1 do Código de Processo Civil de 73, e condenou a parte autora ao pagamento das custas processuais e honorários advocatícios, esses fixados em R$ 2.000. Contudo, também suspendeu a sua exigibilidade pelas mesmas razões da anterior. Inconformada, a apelante alega que a sentença deve ser reformada, pois como a seguradora era detentora dos documentos necessários e não os forneceram, mesmo sendo solicitados, deduz dessa forma que a única beneficiária de cujos era a esposa, ora apelante. Argumenta que o artigo 792 do Código Civil,
não deixa nenhuma dúvida quanto à legitimidade da esposa pleitear o benefício quando não houver indicação de beneficiário. Ao final, requer que o recurso seja provido para reformar a sentença a fim de que seja julgado procedente o pleito do apelante, bem como condenar os apelados ao pagamento de honorários sucumbenciais no percentual de 20% do valor que vier a receber apelante, mais as custas e despesas processuais. Contra razões da apelada Tóquio Marini, suscitando ilegibilidade passiva, eis que não é seguradora garantidora da apólice. Contra razões da apelada Zurich Santander, pelo desprovimento do recurso, é o relatório. Inicialmente, defiro o pedido de folha 216 para que nas publicações e intimações desse recurso para a apelada Zurich, conste exclusivamente o nome do Dr. Denner B. Mascarenhas Barbosa, OAB número tal, Mato Grosso do Sul, suprema de, assim não ocorrendo, gerar nulidade. Por uma questão de ordem, destaco que o exame das questões propostas no que diz respeito ao aspecto processual será efetuado sob a ótica do Código de 73, isso porque todo o processamento da lei, bem como o lançamento da sentença, se deu sob a égide daquele diploma legal, que deve, então, ser o norteador para a análise a ser efetuada, consoante bem dispor no artigo 14 do novo Código de Processo Civil, que determina que serão respeitados os atos processuais praticados e as situações jurídicas consolidadas sob a vigência da norma revogada. O caso dos autos é referente a uma ação de cobrança de seguro de vida em decorrência de falecimento do marido apelante, ocorrido dia 2/9 de 1999. Alega que era descontado do salário de seu marido a verba referente ao seguro de vida em grupo firmado entre a empresa na qual ele trabalhava e a Tóquio Marini Seguradora S.A. Sobreveio a sentença que julgou improcedente o pedido da apelante sob o argumento de que não comprovou ser beneficiária no referido contrato seguro. Contra essa decisão, sim, surgiu a apelante, como se disse. Pois bem, da análise dos autos, tenho que assiste razão em parte à apelante. A parte apelada a Tóquio Marini suscita ilegibilidade passiva, eis que não é seguradora garantidora da apólice, porquanto foi adquirida pelo Grupo Santander desde julho de 2009. Neste particular, a sentença deve ser mantida conforme proferida, eis que a apelada Zurich, denunciada ali, ao apresentar a contestação, não negou a incorporação da Tóquio Marini. A magistrada Có, ao julgar improcedente o pedido da parte apelante, o fez sob o argumento de que ela não comprovou ser a beneficiária do seguro. Aí deixo de ler a lei, nesse sentido. No caso dos autos, resta em controvérsia a existência do contrato de seguro de vida celebrado pelo senhor Marcos Marcelo de Oliveira entre a empresa pela qual trabalhava e as apeladas. Entretanto, as empresas não trouxeram os autos à apólice de seguro que comprovaria se houve indicação de beneficiário, ou seja, se não se desincumbiram do ônus que lhe era imposto pelo artigo 332 do Código de Processo Civil de 73, vigente à época do ocorrido. Nesta linha, o artigo 792 do Código Civil Brasileiro estipula como o capital será pago na falta de indicação de pessoa ou beneficiário. Diz o artigo 792. Na falta de indicação de pessoa ou beneficiário, ou se por qualquer motivo não prevalecer o que for feita, o capital segurado será pago por metade ao cônjuge não separado judicialmente e o restante aos herdeiros do segurado, obedecida à ordem da vocação hereditária. Parágrafo único. Na falta das pessoas indicadas neste artigo, serão beneficiários os que provarem que a morte do segurado os privou dos meios necessários à subsistência. E continuo. Desta feita, como ainda existe nos autos a comprovação de quem é o beneficiário, presume-se que o contrato em questão não tem beneficiário e deve ser aplicada a regra do 792 do Código Civil. De forma que a apelante faz jus à metade do capital e a outra metade é devida aos herdeiros do segurado na ordem da vocação hereditária. Trago jurisprudência nesse sentido. E digo, ante o exposto, dou o provimento parcial ao recurso e julgo procedente à ação de cobrança em relação à Requida Zurich, devendo a indenização securitária ser paga à apelante na razão da metade do capital segurado, valor que deverá ser apurado na fase de cumprimento de sentença. Condeno ainda a apelada Zurich
ao pagamento de custas e despesas processuais, bem como em honorários sucumbenciais, que é fixo em R$ 2.000. É como voto. Como vota a desembargadora Nilza? De acordo. Eu estou de acordo com Vossa Excelência, mas apenas uma sugestão posso fazer, que Vossa Excelência coloque também a data de início da correção dos juros e da correção monetária, para evitar complicação quando da liquidação da sentença. Só isso aí. No mais, eu estou de pleno acordo com Vossa Excelência. Exatamente, coloca para isso a partir do juros, para evitar na fase de liquidação subir novo agravo para cá. De minha parte, eu aceito a sugestão e vou incorporar o meu voto. A unanimidade deve parcial proveito do recurso, nós temos o voto do relator. Eu vou avocar meu direito de vir trabalhar. Ainda na mesma composição, parece que esse é o último que Vossa Excelência, desembargador Sebastião, atua. Perfeito. Apelação civil, ação de obrigação de fazer, acumulado com danos morais, inversão do ônus da prova, indeferido, manutenção, inversão que não é automática, ausência de hipossuficiência e verossimilhança, demora por culpa da empresa não configurada, diversas modificações do projeto, dano moral não configurado, aborrecimento do cotidiano que não extrapolou a normalidade, reconhecimento de fato superveniente, obrigação de fazer e entregar, mudança / venda de endereço, impossibilidade de concretização, recurso parcialmente provido. Deixa eu ver por que foi parcialmente provido aqui. Eu estou dando parcial provimento para reconhecer o fato superveniente à propositura da ação, condenando as réias solidariamente à restituição de valores contra os itens previstos na sentença, submetendo à liquidação. Mantém-se no mais a sentença. É como vota a desembargadora Nilza? De acordo. Eduardo Sebastião? De acordo. A unanimidade der parcial provimento ao recurso, nós temos do voto do relator. Muito obrigado, Excelência. Da pauta geral, desembargadora Nilza, há um pedido de sustentação oral pela parte agravada imobiliária Ponta Leste Limitada. E o parecer, depois a senhora vai fazer a leitura, a gente colhe o... É do agravado, né, a preferência? E eu estou desprovendo o recurso, se... É... Senão eu vou ler o relatório. Trata-se de agravo do instrumento de concessão de liminar em ação de reintegração de posse, ajuizada pela imobiliária Ponta Leste Limitada, em face de Alexandre Vieira Morim e outros, em que se determinou a expedição de mandado de manutenção da autora na posse do imóvel localizado no município de Pontal do Araguaia, matriculado sob o número 43.659, junto ao cartório do primeiro ofício de Barra do Garças, com área de 271,38 hectares, para que os requeridos o desocupem voluntariamente no prazo de 5 dias. O agravante sustenta que não houve audiência de justificação e o devido processo legal foi violado em flagrante equívoco. Mais de 250 famílias estavam na área que havia sido declarada de interesse social e coletivo. Ainda assim, não houve intervenção do Ministério Público. O processo é nulo por falta de intimação do MP, nos termos do artigo 279 do novo Código de Processo Civil. No mérito, aduz que a gravada não comprovou a posse da área e reside em Cuiabá. A existência de um suposto preposto não foi comprovada. O cidadão apresentado como tal, Dino Batista da Silva, é velho conhecido da Justiça e responde processo judicial pela prática de crimes contra a vida e o patrimônio. A proprietária soube da ocupação pela rede social e temeu novas invasões. Antigas famílias ocupam a área há mais de 30 anos. A área foi destinada para pelo menos 400 casas populares, conforme comprova decreto municipal número 1270. A terra tem que cumprir sua função social. O meritíssimo juiz considerou que a prefeita municipal lhe induziu em erro, mas isso não ocorreu. O que ocorreu foi um absurdo, um desequilíbrio, o que implicou em uma decisão
desarraçoada. O município de Pontal move ação de desapropriação sobre a mesma área. A questão da posse está superada, pois a ação está na fase de avaliação. Já há um valor depositado em juízo, R$ 89.500, mas a avaliação da área foi absurda, R$ 170.000 por hectare. A autora pretende obter pela área o valor de 10 milhões, e isso é debochar do Poder Judiciário. O município necessita da área para assegurar o direito à moradia, consagrado internacionalmente. Os elementos para concessão do efeito suspensivo ao recurso estão presentes, pois o prejuízo é evidente, assim como a aparência do bom direito. Ao final, requer seja concedido efeito suspensivo ao recurso, com fundamento no artigo 995 do novo Código de Processo Civil. Se cumprida a decisão, os agravantes serão expulsos da área e a denunciação à lide do município de Pontal do Araguaia será oportuna, posteriormente que seja provido o recurso. A liminar foi indeferida, enquanto as razões agravadas requer o não conhecimento do recurso pelo descumprimento do artigo 1018, parágrafos 2º e 3º do Código de Processo Civil de 2015, falta de impugnação específica da decisão agravada, existência de audiência prévia e sua natureza facultativa, desnecessidade de intervenção do Ministério Público ou, no mérito, desprovimento do recurso. Adota a Procuradoria-Geral de Justiça, em parecer da doutora Dalva Maria de Jesus Almeida, é pelo desprovimento do recurso. É o relatório. Ratifico o parecer escrito. E vai fazer sustentação? Não, é só para a doutora relatora falou que está desprovendo, né? Eu vou ler a emenda. Não, mas eu já tô, me dou por satisfeito. Não, tudo bem. Tá? Agravo de instrumento, reintegração de posse, preliminares, realização de audiência de justificação, intervenção do Ministério Público antes da liminar, não conhecimento do agravo, rejeitadas, mérito, requisitos do artigo 561 do Código de Processo Civil 2015 preenchidos, posse assegurada por decisão judicial em ação de desapropriação, posse velha dos agravantes não comprovada, esbulho ocorrido a menos de ano e dia, decisão de deferimento de reintegração mantida, recurso desprovido. Perfeito. O voto, Vossa Excelência. Eu também estou de acordo, a unanimidade, desprover o recurso dos termos do voto da relatora e em consonância com o parecer ministerial. Boa tarde, bom trabalho a todos. Vossa Excelência também. O 9 da pauta geral, desembargadora Nilza, há um pedido de preferência pelo agravante Douglas Carvalho Fialho. Agravo de instrumento interposto em ação de ação de reintegração de posse, manejada por Alcilene Steffi de da Silva e outros, em face de Douglas Carvalho Fialho, contra a decisão de deferimento de liminar que se determinou que a parte requerida desocupe imediatamente a área rural de 43 hectares e outra medindo 17,51 ares e 28 centiares, sendo o imóvel medindo 43 hectares, denominada Sítio Boa Sorte, localizada às margens da rodovia estadual MT-010, município de Rosário Oeste. O agravante sustenta que é possuidor de direito de uma área de terra no município de Rosário Oeste desde setembro de 2013. Exerce a posse de forma mansa e pacífica, cuida da área de forma pública e notória e é reconhecido como dono pelos vizinhos lindeiros. Em 12/4/2016, foi surpreendido com a chegada da gravada na sua área, data em que ela, acompanhada da polícia, chegou ao local e abordou os seus funcionários, que cuidavam do local, de posse de um boletim de ocorrência, e se dizendo proprietária da área, ela os retirou do local. Sua surpresa decorre do fato de que, quando adquiriu a área, foi informado que não havia título de propriedade. Em razão dos fatos, propôs ação de manutenção de posse em face da gravada. Sua ação foi distribuída antes da ação de reintegração de posse proposta pela autora e foi concluso 5 horas antes, mas até hoje o pedido não foi analisado. Não foi observada a ordem cronológica de distribuição e o meritíssimo juiz analisou o pleito da gravada antes de analisar o seu pedido. O fato da gravada ter um título não afasta o seu direito de buscar a proteção da posse que adquirira legalmente. As ações são conexas e deveriam ter sido reunidas, mas o meritíssimo juiz optou por deferir a liminar na ação de reintegração de posse, mesmo sendo essa discutível e controversa, e deixou de analisar o pedido na outra ação. Só pela inobservância da ordem cronológica, a decisão já deve ser reformada. A situação exigiu uma audiência prévia de justificação para apresentação de documentos e oitiva de testemunhas.
A concessão da gratuidade da justiça também foi equivocada, pois a autora tem condições de arcar com as custas do processo. Os requisitos para deferimento da tutela recursal de urgência estão presentes. A probabilidade do direito e o risco de dano estão presentes. Ao final, requer a concessão da liminar recursal para cassar a liminar concedida, bem como para que seja determinada a reunião das ações e a realização da audiência prévia de justificação para, entanto, decidir quem tem direito à posse. A liminar foi indeferida. Encontra razões os agravados requereram o desprovimento do agravo. É o relatório. Com sustentação oral, doutora Elke Regina Armênio Delfino Max. Boa tarde a todos os presentes. Como a questão da conexão dos processos já foi resolvida no juízo ACOI e a audiência de justificação também já ocorreu, a defesa quer, o agravante gostaria de se pautar na manifestação que o próprio tribunal pediu às folhas 82 dos autos para que a gente se manifestasse a respeito do pedido de justiça gratuita que foi feito pela inicial da manutenção, da reintegração de posse da agravada. Nesse sentido, como o agravante não conhecia, porque realmente nunca teve contato com essa pessoa, partiu em busca de saber como era a vida dessa família na comunidade de Rosário Oeste, para poder, então, responder ao juízo. Nessa busca, ele ficou sabendo que os irmãos Steff trabalham na prefeitura, são concursados, têm o trabalho na prefeitura. Uma das irmãs tem carro, casa constituída de padrão classe média para o município. Eles têm advogado constituído tanto nos atos do inventário como uma lista patrimonial de grande monta. E recebem salário, têm contrato de arrendamento de pasto, enfim, eles não preenchem os requisitos daquele que é pobre na forma da lei. Dessa maneira, o agravante gostaria de que esse tribunal se manifestasse em respeito à manutenção do benefício da justiça gratuita, vez que, como eu já disse, o pedido inicial deste agravo já perdeu seu objeto face o acontecimento da audiência de justificação que já ocorreu no município de Rosário, mantendo os agravados na posse. Pedido em deferimento da justiça gratuita, né? Neste agravo. A senhora pediu para que a gente se manifestasse, né? É posteriormente. Isso. O tribunal que suscitou essa questão, porque na inicial foi dito que se viesse prova contrária poderia ser revogado. A audiência de justificação foi realizada agora recentemente, né? Foi. Então, ano passado. Eu vou até pedir adiamento para verificar, porque o voto já tinha sido feito antes, é justo. Isso. E o que o tribunal pediu para que a gente trouxesse aos autos foi uma consulta pública feita no município, né? O que a gente levantou publicamente é que lá eles não são conhecidos como pobres na forma da lei. E isso está nos autos do agravo. E também foi para os autos de ambas as ações que agora estão conexas. Fica adiada a conclusão do julgamento em face do pedido de vista da relatora, que vai analisar essa questão da perda de objeto, que parece-me que é flagrante, e manifestar-se a respeito dessa questão da gratuidade ou não da justiça. Muito obrigada, uma boa tarde a todos. Então, a conclusão, adiada a conclusão do julgamento em face do pedido de vista da relatora. De minha relatoria, o 29 da pauta. Tem pauta complementar? Então, só da pauta. A gente não precisa falar complementar, o geral. Há um pedido de sustentação oral pela parte agravada. Trata-se de recurso de agravo de instrumento com pedido de efeito suspensivo interposto pelo Banco Bradesco S.A.
em face da decisão prolatada nos autos do cumprimento de sentença no tal, proposta por Oeste Projetos Ambientais Limitada, que rejeitou a impugnação ao cumprimento de sentença e homologou o cálculo do débito realizado pelo perito contábil. O agravante aduz, em síntese, haver graves equívocos no cálculo homologado pelo meritíssimo juiz Acó, aponta a discrepância entre os valores para cumprimento de sentença apresentado por este, R$ 23.285,49, pelo primeiro cálculo do contador judicial, e R$ 19.306,86, e do cálculo do segundo profissional nomeado, que chega a R$ 1.621.193,88, sendo este o cálculo homologado. Afirmo que o cálculo realizado pela Contadoria Judicial possui presunção de veracidade e devidamente embasados nas decisões judiciais, não havendo razão para duvidar do seu trabalho. Aduzo que o senhor magistrado não justificou as razões para a elaboração do novo cálculo ou considerou-o já apresentado pelo perito judicial. Ressalto que os valores relativos à multa do artigo 475J do CPC de 73 e de honorários advocatícios são incorretos e devem ser calculados com base no valor correto devido nos autos, valor este não correspondente ao homologado. Com essas considerações, requer a concessão de efeito suspensivo para sobrestar a decisão agravada. No mérito, requer a cassação da decisão agravada e a homologação do cálculo apresentado pela Contadoria Judicial no valor de R$ 19.306,86, ou, alternativamente, a determinação de remessa dos autos para a confecção de um terceiro laudo pericial, ou ainda a anulação da decisão agravada e determinação ao meritíssimo juiz, a qual, para que se pronuncie acerca do laudo da contadoria do juízo e motivo do não acolhimento. O efeito suspensivo foi definido às folhas. Na contraminuta, o agravado pugna pelo não conhecimento do recurso de agravado de instrumento por ausência de outorga, aponta preliminar de preclusão da sentença não apelada e, no mérito, requer o desprovimento do recurso de apelação. É apelação mesmo? É agravado. Essas questões aqui, usa agravo, apelação, depois eu conserto aqui, mas nós estamos tratando de agravo. E requer, enfim, pelo desprovimento do agravo. Vossa Excelência tem o prazo regimental para a vossa sustentação oral. Ouçamo-lo, pois. Boa tarde a todos. Bom dia, boa noite, boa madrugada também, que vai ocorrer subsequentemente. Bem, foi arguído em caráter preliminar, a ausência de conhecimento do agravo. Todos nós estamos sabendo, todo dia está dizendo nessa tecla, que o novo CPC, né, mudou essa sistemática, né, sendo mais flexível com relação a essas questões processuais. Todavia, há de se falar que o ilustre relator atendeu ao novo CPC e deu prazo para que o agravante sanasse a irregularidade. Todavia, a nosso humilde ver, o agravante não sanou a irregularidade. Explico por quê. O processo foi ajuizado no ano de 2001, pela agravada em desfavor de uma empresa que chama BCN Lise Arrendamento Mercantil. Ela possui como CNPJ o número 62.868.302.001.33. O processo tramitou, saiu a sentença de primeiro grau, houve a publicação da sentença. Em 2011, o juiz entendeu que a publicação não estava correta, republicou a sentença em 2012. A sentença transitou em julgado. Em 2013, foi pedido o cumprimento da sentença em desfavor de BCN Lise. Deferido o cumprimento de sentença, com cálculo juntado pela agravada, na época pela expediente, foi penhorado R$ 1.863.000 na conta do Bradesco BCN Lise Arrendamento Mercantil, CNPJ 62.868.302.001.33. Ou seja, em 2014,
foi penhorado o dinheiro na conta do BCN Lise, arrendamento mercantil. Bradesco, melhor dizendo, Bradesco BCN Lise. O que pasma agora é que o banco Bradesco, hoje vai ter em julgamento, mais ou menos, pelo que eu vi na pauta, 6 processos do Grupo Bradesco. Grupo Bradesco. Bradescar, Bradesco Financiamento, mas do Banco Bradesco, 2 ou 3. Veja, senhores, aqui não está o Bradesco BCN Lise, arrendamento mercantil, agravando, mas agravou disso aqui o Banco Bradesco, instituição financeira, sob CNPJ, 60.746.948.001. Ou seja, um terceiro, embora do mesmo grupo, reconhecemos, agravou. E não juntou o Banco Bradesco aqui qualquer comprovante que houve incorporação, ou que incorporou, que foi incorporada nos autos. Todavia, nós, pelo agravado, juntamos uma certidão emitida pela Receita Federal, com data de 6 de maio de 2016, onde fala... CNPJ 62.868.302, lembrando, é CNPJ inicial do processo, em nome empresarial, Banco, Bradesco BCN Lise Arrendamento Mercantil. E ao final, ele fala, motivo da situação, situação cadastral, baixada, motivo, incorporação, ótimo, bom, bonito, todavia, observe os senhores, que o Bacen Jude ocorreu em 2014, no dia 10 de 11 de 2014. Ora, se o BCN Lise já tivesse sido baixado, como ele foi encontrado dinheiro nesse CNPJ? Existe de fato o BCN Lise? Não existe? Ou não existe para a Receita Federal, mas existe lá para o Banco Bradesco, lá na sua conta, que inclusive foi esse dinheiro estava na conta do Banco Bradesco. Ou seja, conta Bradesco BCN Lise dentro do Banco Bradesco. O que eu estou querendo demonstrar para vocês é que aqui tem uma farsa aqui colocada pelo Grupo Bradesco querendo justificar o não justificável. Veja que a penhora em 2014, os autos estão na minha mão, eu mostro para a Vossa Excelência, ocorreu junto à conta de CNPJ 62.868. E quem agrava é o Banco Bradesco, CNPJ 60.746. É possível defender direitos de terceiro? É possível, sim. Mas nos casos expressos na legislação, que não é o caso aqui. Deveria, sim, o BCN, o Bradesco BCN Lise, arrendamento mercantil, CNPJ 62, defender seus direitos. Porque se tinha 1 milhão e 800 mil na sua conta em 2014, não é crível que ele tinha sido baixado. Mas o que chama a atenção é que o Bradesco não supriu a irregularidade que foi deferida pelo doutor e... aberto ele por força do novo CPC, porque se fosse pelo antigo ele já tinha fulminado esse processo, esse agravo. Ele não, ficou inerte e juntou um simples subestabelecimento, aliás, 2, para a advogada que subscreveu o recurso, em nome de Banco Bradesco S.A. Só que a procuração que está nos autos aqui do agravo e nos autos do Banco Bradesco S.A. é uma procuração que foi expedida... no ano de 2009, salvo engano, excelências. Veja que absurdo, que contradição. Então, o Bradesco já não existia, o BCN não existia, uma procuração de 2009 supra uma irregularidade atual. É inadmissível. Saiba quantos esse público instrumento de procuração, folhas 82 aqui do agravo, que no dia 10 do mês de agosto do ano 2009, e outra... Entre o rol de quem otorgou a procuração, existe Banco Bradesco, que é o agravante, ok? Fundação Bradesco, Bradesco Vida e Previdência, Bradescor, Bradesco Corretora de Título, Bradesco Lise Arrendamento Mercantil. Achamos aqui com arrendamento. Mas não Bradesco BCN Lise Arrendamento Mercantil. O que implica nisso? Ora... como posso otorgar uma procuração anterior ao nascimento de uma relação? E ainda que, se estava incorporado o BCN Lise em 2013, quando ficaram inertes os advogados da BCN Lise, como poderia um Bacen Jude de 2014 penhorar 1 milhão e 800 mil no final do ano? Aí que é outra linha, mas
a farsa está evidente. Então tem uma questão de ordem processual que, a meu ver, excelências, não foram sanadas. Na verdade, aqui é um caso até de legitimidade ativa recursal. Que interesse o Banco Bradesco, instituição financeira, tem de agravar? A meu ver, é só defendendo o grupo econômico dela, mas processualmente nenhum, porque ela não é parte nesse processo. E se o Bradesco, e se BCN Lise foi incorporada, por quem ele foi incorporada? Foi suprida a irregularidade aqui processual? Não. De quem é o dinheiro que está em jogo aqui? Em 2014 foi penhorado do BCN, Bradesco BCN Lise. CNPJ 62-868-302. Então, não, a meu ver, reitero, não foi sanada a irregularidade, motivo pelo qual esse processo de agravo de instrumento há que ser extinto. Quanto ao mérito, questão dos cálculos, foi dado N oportunidades para o Bradesco manifestar, a BCN Lise, quem quer que seja que entende titular desse direito hoje, e ficou inerte. Apresentado o cálculo, pareceu, a nosso ver, também está intempestivo. Portanto, espera que seja não conhecido presente recurso e, acaso conhecido, seja desprovido. Excelência, essa questão de ordem foi apresentada agora. Sim, é a segunda, né? É a segunda. Porque a primeira, nós entendemos que ele foi sanar toda a irregularidade, mas ele não sanou, excelência. Perfeito. Eu centrei os meus argumentos aqui com relação ao valor do cálculo. Eu peço vênia aos meus colegas, porque também vou adiar, para fazer esse estudo com relação essa questão de ilegitimidade passiva, embora, como Vossa Excelência disse, não foi argumentado, são do mesmo grupo empresarial. Mas é isso que eu vou fazer e peço vênia a Vossa Excelência também para adiar, justamente para que eu possa manifestar-me em relação a essa questão de ordem pela segunda vez, mas enfatizando que grosso modo, não tem, assim, um aventado, pedido expresso nesse sentido. Então, eu acolho a questão de ordem agora. Obrigado. Acolhendo, eu adio para analisá-lo. Sim, excelência. Obrigado. Adiada a conclusão do julgamento em face do adiamento cujo pedido foi feito pelo relator. Oitenta da pauta, sou o relator. Há o pedido de preferência, tem com sustentação oral, né? Só preferência, né? Pedido de preferência pela parte apelada. Eu vou pela ementa, vamos otimizar o nosso trabalho. Apelação em cíveis, ação declaratória de inexigibilidade de débito, acumulado com indenização por danos morais, preliminar, ilegitimidade ativa, endosso mandato, súmula número 476 do STJ, preliminar acolhida, incisão do processo em relação ao banco Safra e em relação ao recurso de D-Box, distribuidor de produtos alimentícios, eu o estou desprovendo. É assim que voto. De acordo. A unanimidade, acolher a preliminar de ilegitimidade passiva do Banco Safra e, em relação à apelante de box, negar um lhe provimento, nos termos do voto do relator. Desembargadora Nilza, 92. Aqui há um pedido de preferência pela parte embargada, RGDV, representado pela sua mãe, LFB. Embargado, FSV. Pelo embargado, né? A preferência. Não, a preferência é pela parte embargada. Eu vou ler a ementa. Embargos de declaração, decisão monocrática proferida em recurso de agravo de instrumento, acordo entabulado entre as partes, custos processuais pela embargante, contradição, inocorrência, decisão mantida, rejeição dos embargos. João Ferreira, como foi a conclusão mesmo?
Eu também estou de acordo, à unanimidade, rejeitar os embargos nos termos do voto da relatora. Desembargadora Nilza, 95, Bayer S.A., embargante, e embargado Sônio Aramis dos Santos Balt e outros. A preferência? Não, aqui é preferência sim pela parte, pela parte embargante, Bayer. É isso, né? Embargo de declaração? Pela Bayer, né? Eu vou ler a conclusão. Acolho em parte os embargos, sem atribuir efeito infringente, para sanar a omissão e indeferir o pedido de apuração de lucro cessante em liquidação de sentença, haja visto que o dano foi apurado nos autos da medida cautelar, código 21.572, e mantém a condenação por dano material na modalidade de lucro cessante de montante em dinheiro equivalente a R$ 15.726. sacas de soja tipo comercial pelo preço de mercado praticado em Diamantino na data final da colheita, 30/4/2004, que constituirá o termo inicial para a correção monetária pelo INPC e sobre o qual incidirão juros moratórios de 1% ao mês desde a citação. Mantém os demais termos do acordo. Vossa Excelência, eu também estou de acordo. A unanimidade era parcial, prometo, acolher parcialmente os embargos dos termos do voto da relatora. Desembargador João, 6. Aqui é o pedido só de preferência pela parte recorrida ou agravada aqui. Banco Santander Brasil S.A. e agravada Bipar Energia S.A. e outras. Aqui tem parecer do Ministério Público. E ratifico o parecer escrito. Pelo desprovimento. Pelo desprovimento, do desprovimento com a sementa, grau de instrumento, pedido de recuperação judicial, levantamento de valores depositados em juízo a favor das empresas recuperandas, possibilidade, comprovação da utilização do valor bloqueado para o implemento de atividade empresarial essencial, inexistência de afronta ao artigo 66 da Lei 11.100/2005, valores necessários à preservação da empresa, decisão mantida, recurso desprovido. Eu estou de acordo. A unanimidade, desprover o recurso dos termos do voto do relator e em consonância com o parecer ministerial. Desembargadora Nilza, aqui houve um pedido de adiamento de Vossa Excelência numa das sessões passadas. E hoje nós temos a continuidade dela, é um da pauta. Imobiliária Ponta Leste, é envolvendo as mesmas partes. Eu cheguei de ler o relatório, aí após a... Eu acho que a sustentação oral que eu pedi adiamento, se não me engano. Nesse caso, pelo que eu vi do memorial, é que num primeiro momento o juiz negou a liminar, parcelou, quer dizer, tem que pagar em 8 vezes... A parte se virou como pôde, pagou a primeira parcela daquele parcelamento, mas no despacho posterior, Sua Excelência, o juiz, deferiu a gratuidade. Eu vou ler que é meio complicado assim. Foi indeferido o pedido de gratuidade de justiça pelo agravante nos autos de ação de interdito proibitório, ouvido em face do Paulo Fernando Deporte Borrer. Recebido o recurso no plantão judiciário, a desembargadora que me precedeu na condução do feito asseverou que o pleito do agravante não reclamava medida judicial urgente a ser analisada em plantão e determinou a distribuição na forma regimental. O feito foi distribuído por sorteio. Ao examinar os autos, determinei a intimação do agravante para complementar o instrumento com peças necessárias e fundamentais à compreensão da controvérsia, bem como justificar a distribuição do processo no plantão judiciário. A agravante apresentou a justificativa e complementou a documentação do instrumento. Inicialmente, ao apreciar o pedido liminar, diante dos documentos e alegações da agravante imobiliária Ponta Leste Limitada, deferiu o efeito suspensivo e concedia a gratuidade da justiça. Todavia, a decisão liminar por mim deferida deve ser revogada.
diante das informações trazidas pelo meritíssimo juiz, onde noticia graves fatos atentatórios à justiça. Abre aspas. Registra-se que é totalmente falsa a assertiva que este juízo concedeu os benefícios da justiça gratuita ao requerente nos autos 223.713. Este magistrado indeferiu o pedido de justiça gratuita nos autos de código 223.713, tendo o agravante promovido o recolhimento das custas processuais, fato que, com data vênia, denota intuito de incluir no ânimo do julgador, em desacordo com as determinações legais de boa-fé e lisura, para comprovar, remetendo-lhe cópia da decisão que indeferiu a justiça gratuita, bem como das guias das custas recolhidas pelo agravante nos autos 223.713. Registro ainda que o agravante contratou advogados de Cuiabá, que vieram várias vezes nesta comarca de Barra do Garças, para conversa com este magistrado, ou seja, recebendo suas diárias e comissões. O advogado do agravante declarou a este magistrado que contratou um helicóptero para fazer imagens aéreas do imóvel em questão. Tem-se ainda que a consulta nos autos de número 178.695, indicados como conexos, a parte autora arcou com metade das custas processuais. Ainda, em consulta ao sistema Primos sobre o andamento do processo Código 223.713, no qual o agravante subsidia seu pedido de gratuidade da justiça neste recurso, foi proferida a seguinte decisão, abre aspas. Cuida-se de pedido de manutenção de posse com pedido liminar. O requerente pugnou pela justiça gratuita, sendo deferido em folha 53. Breve relato. Precustando os autos, verifica-se que o requerente busca restituição do valor recolhido correspondente às custas judiciais, vez que um dos sócios da empresa requerente promoveu o pagamento das custas anteriormente à concessão do benefício. O benefício da gratuidade, que se qualifica como prerrogativa destinada a viabilizar, dentre outras finalidades, o acesso à tutela jurisdicional do Estado, constitui direito público subjetivo reconhecido tanto à pessoa física quanto à pessoa jurídica de direito privado, independentemente desta possuir ou não fins lucrativos. Impõe-se para efeito de acesso ao benefício da gratuidade o ônus de comprovar a sua alegada incapacidade financeira. Todavia, no presente caso, não o fez. Não há qualquer documento hábil que comprovasse a alegada hipossuficiência do autor. Ademais, o recolhimento das custas em lapso temporal muito superior ao requerimento de folhas 219 demonstra que o recolhimento de tais valores não geraram prejuízo a seu sustento. Portanto, não pode gozar dos benefícios da justiça gratuita. Não bastasse, presume-se que o advogado da parte autora já tinha conhecimento de que foi um lapso deste juízo que fez constar o deferimento da justiça gratuita na decisão de folha 53. Fato este que está esclarecido no agravo onde foi requerida a justiça gratuita em outro feito. Portanto, esta a usar de má fé. Ante exposto, decido. 1. Chamo o feito à ordem. 2. Declaro sem efeito a concessão da justiça gratuita de folha 53. E 3. Por consequente, indefiro o pedido de folha 219, eis que não goza dos benefícios da justiça gratuita. 4. Certifique se foi paga a segunda parcela das custas. 5. Em negativo, intime-se a parte autora para em 5 dias recolhê-la sob pena de extinção. Fecha aspas. É possível o deferimento da gratuidade de a pessoa jurídica, porém deve ela demonstrar de forma cabal que não possui condições de acarar com as custas processuais. Nesse sentido, um acordo da relatoria do ministro Herman Benjamin, julgado dia 2 de março de 2016. No caso dos autos, diante das informações trazidas pelo meritíssimo juiz, onde restou demonstrada a má-fé da agravante ao faltar com a verdade neste recurso, quando afirmou que obteve os benefícios da justiça gratuita em outros feitos correlatos, numa clara intenção de se eximir do recolhimento das custas processuais. Restou também demonstrado pelo meritíssimo juiz que a agravante possui condições de arcar com as custas processuais, tanto que o fez em outras duas ações, cujo objeto é a mesma área da ação de interdito proibitório, cujo valor é 10.665.571,80 reais, valor extra atribuído pela agravante. Ademais, a própria agravante afirma em sua peça recursal que tem patrimônio de altíssimo valor, folha 5 do TJ.
o que por si só já demonstra que não preenche os requisitos necessários para a concessão da gratuidade da justiça. Desse modo, a agravante não faz jus aos benefícios da gratuidade da justiça, tampouco ao pagamento das custas ao final da demanda, pois já estou comprovado que possui condições de arcar com as despesas processuais. Ante o exposto, meu voto no sentido de revogar a liminar e desprover o recurso, devendo o agravante efetuar o recolhimento das custas processuais nos autos principais, como determinada decisão agravada, bem como para efetuar o recolhimento do preparo recursal, sob pena de anotação do saldo devedor, inscrição em dívida ativa ou protesto em cartório. É com meu voto. Excelência, só esclarecimento de fato. Seria possível? Vossa Excelência, é questão de fato, mas de fato. De fato. O fato é que a agravante juntou aos autos os últimos 8 impostos de renda que demonstram que ela é inativa. Só isso. Certo. Como voto, Vossa Excelência? Não obstante a explicação de Sua Excelência em questão de fato, eu também acompanho a relatora e proclamo o resultado. A unanimidade de desprover o recurso dos termos do voto da relatora. Ah, vamos dar o voto enquanto ele vem. Pedido 10 da pauta geral, sou o relator a um pedido de preferência pela parte agravada e o parecer ministerial, Excelência, pelo desprovimento. Ratifico o parecer escrito. Leio a emenda, agravo de instrumento, busca e apreensão, contratos de crédito bancário com garantia fiduciária, não sujeição aos efeitos da recuperação judicial do titular da posição de proprietário fiduciário, bens dados em garantia essenciais à atividade produtiva da empresa recuperanda, possibilidade de permanência na posse durante o prazo de blindagem, interpretação do artigo 49, parágrafo 3º e 6º e parágrafo 4º, ambos da lei 11.101 de 2005, recurso desprovido. É como voto. Como vota Sua Excelência? De acordo. João? A unanimidade, desprover os recursos dos termos do voto do relator e em consonância com o parecer ministerial. Da relatoria de Sua Excelência, a desembargadora Nilza, o 7, o parecer, deixa eu ver se tem preferência, só pedir preferência, parecer pelo desprovimento. Ratifico o parecer escrito. Só pedir, só de preferência, pela, deixa eu ver, Ricardo Turbino, pela parte agravada, de agravante. Agravante? É, doutor Ricardo Turbino Neves, é isso mesmo. Eu vou ler a emenda. Por favor. Agravo de instrumento, ação de anulação de consolidação de propriedade de imóvel dado em garantia com revisão de cláusulas contratuais, tutela antecipada indeferida, consolidação de propriedade de imóvel, suspensão do procedimento de consolidação da propriedade de bens dados em garantia fiduciária por empresa em recuperação judicial e seus sócios, falta de demonstração da essencialidade dos bens, não submissão da propriedade fiduciária aos efeitos da recuperação judicial, pessoas físicas que não se beneficiam da Lei 11.101 de 2005, notificação extrajudicial do devedor realizada, no caso por edital, regularidade, crédito que não se submete aos efeitos da recuperação judicial, artigo 49, parágrafo 3º, da Lei da Recuperação Judicial, indeferimento de suspensão de inscrição em cadastro de inadimplentes e apontamento de protesto em nome dos sócios e avalista, ausência de previsão legal, impossibilidade e recurso desprovido. Eu peço vista. Concluída, adiada a conclusão do julgamento em face do pedido de vista do segundo vogal. Há um pedido de preferência pela parte recorrente. O parecer pelo provimento. Ratifico o parecer escrito. Eu estou acolhendo a preliminar e estou
caçando, como diz o outro, com dois S, a sentença, em consonância com o parecer ministerial. De acordo. A unanimidade de acolher a preliminar e caçar a sentença nos termos do voto do relator em consonância com o parecer ministerial. Desembargadora Nilza, 99, Banco do Brasil, é a parte embargante, parte embargada, Bom Jesus Agropecuária Limitada e outros. Aqui é o pedido de preferência pela parte embargada. Polêmica. Embargos de declaração, erro material, correção, necessidade, inovação recursal, impossibilidade, embargos parcialmente acolhidos, acórdão mantido. Uhum, sim. Só. Eu estou de acordo. Embargos parcialmente acolhidos nos termos do voto da relatora. A unanimidade. Pedido aqui, o 2 da pauta geral, nós estamos aguardando o juiz convocado que está dirigindo-se ao plenário, tá certo? 11 da pauta geral, de minha relatoria, o parecer é pela, vamos, de Vossa Excelência, a atuação agora mais eficaz e consistente, o parecer pelo desprovimento. Ratifico o parecer escrito. E eu estou desprovendo nos termos dos votos que Vossas Excelências conhecem. Podemos proclamar a unanimidade desprover o recurso dos termos do voto do relator em consonância com o parecer ministerial. Desembargadora Nilza, 20. O parecer é pelo desprovimento. Ratifico o parecer escrito. Ratificado. E eu estou desprovendo. Estou de acordo também, Sua Excelência, o desembargador João também. A unanimidade desprover o recurso dos termos do voto da relatora em consonância com o parecer ministerial. O 24 da pauta também é de vossa relatoria, desembargadora Nilza. O parecer é pelo desprovimento. Eu estou desprovendo. Estamos de acordo, a unanimidade desprover o recurso dos termos do voto da relatora em consonância com e em consonância com o parecer ministerial, que quase não foi ratificado por culpa da presidência. De minha relatoria, o 69, o parecer pelo desprovimento. Ratifico o parecer. E eu estou desprovendo a unanimidade desprovendo o recurso dos termos do voto do relator em consonância com o parecer ministerial. Também de minha relatoria e com participação de Sua Excelência ou procurador, 76, o parecer é pelo provimento. Ratifico o parecer escrito. Trata-se de alimentos, execução, tal, eu estou provendo a unanimidade, prover o recurso do sistema do voto do relator, em consonância com o parecer ministerial. Obrigado. Desculpa o atropelo. Uhum. Absoluto. Eu gostei da capimento. Como tem que ser? Tem que ser assim. Vamos suspender uns 5 minutos, pedindo vem a Vossa Excelência, está aguardando, né, Vossa Excelência? Vamos agilizar a vida do juiz, sob pena de condução coercitiva.
não há dor nesse nome. Desembargador João, eu estou, ao que me parece, estou impedido porque o doutor foi convocado para atuar em substituição a mim. Então, eu agradeço e coloco, então, em julgamento o 2 da pauta. É continuação do julgamento, desembargador? É. Apelação civil 101.432.016, vem lá de Barra do Garça, apelante espólio de Edson Nolasco Guimarães, e apelado Banco do Brasil. Aqui está que a relatora, Esmadora News, na sessão anterior, pediu vista para melhor analisar a matéria e agora traz a julgamento. Uma palavra. Eu acho que eu cheguei de ler o relatório, não cheguei? Recurso de apelação interposto pela espólio de Edson Nolasco Guimarães, representado por seu inventariante Edson Nolasco Guimarães Filho, contra a sentença proferida pelo juiz da terceira vara civil da comarca de Barra do Garça, na habilitação de crédito, movida por Banco do Brasil, em que julgou procedente o pedido do autor para declarar habilitado o crédito do banco no inventário dos bens deixados pelo falecido Edson Nolasco Guimarães, determinando ao inventariante a separação de R$ 3.459.177,92, bem como condenou o requerido ao pagamento das custas processuais e honorários fixados em R$ 1.500. Assevera que a sentença merece ser cassada, tendo em vista que o despacho inicial determinou a intimação do representante legal do espólio, bem como demais herdeiros, para que no prazo de 10 dias manifestasse nos autos da habilitação de crédito. Afirma que a intimação não ocorreu em seu nome diretamente a ele, que é o representante legal, conforme o artigo 618 do CPC, mas sim em nome do patrono do apelante e do apelado. Sustenta que, à época da intimação, não havia patrono habilitado. Dessa forma, a lide possui vários vícios, pois os apelantes foram cerceados do seu direito de ampla defesa, conforme os preceitos constitucionais. Requer o provimento do recurso para cassar a sentença. Contra razões, as folhas 82/89 é o relatório. Já houve a sustentação oral, né? Dele. A Igreja Câmara, primeiramente registro que a sessão de 13/12/2015, entendi por bem revisitar os autos após a sustentação oral do patrono. Tal possibilidade de vista possui previsão legal no artigo 940 do CPC em verbos, que eu vou poupá-los da leitura. Esclarecido este ponto, passo a analisar os fatos e o mérito do presente recurso. Pois bem, compulsando os autos, vislumbro que o apelado Banco do Brasil, em sua inicial, as folhas 4/5, ingressou com habilitação de crédito em inventário da dívida objeto no valor de R$ 3.459.167,92, sendo tal posição em 1/7/2015.
Com a inicial, foram anexados documentos, planilha de cálculo, cédulas rurais, cópia da matrícula do imóvel, dado como garantia, certidão positiva, contrato de adesão de serviço, as folhas 6/55. As folhas 57, o magistrado singular determinou que o apelado emendasse a inicial para apresentar o valor da causa. Tal ato foi devidamente publicado no DJE número 9.700, em 21/1/2016. O apelado, ora autor, se manifestou emendando a inicial às folhas 59/61. Logo após o magistrado singular em decisão interlocutória, determinou para que fosse intimado o representante do espólio, bem como os herdeiros, para manifestarem no prazo de 10 dias sobre a habilitação de crédito, conforme a determinação do artigo 1017 do CPC de 73. Contudo, conforme ilustra as folhas 63, bem como em consulta ao site do Tribunal de Justiça de Mato Grosso, no andamento processual e no Diário da Justiça Eletrônica, o patrono doutor Aridaki Luiz Neto, representante legal do espólio, foi devidamente intimado conforme DJE número 9.715, de 15 de fevereiro de 2016, publicado em 16/2/2016, não havendo qualquer nulidade no processo de habilitação. O artigo 646 do novo Código de Processo Civil, antigo 1017 do CPC de 73, prevê sobre o pagamento das dívidas. Artigo 642, antes da partilha poderão os credores do espólio requerer ao juízo do inventário o pagamento das dívidas vencidas e exigíveis. Aí, parágrafo 1º, parágrafo 3º, 2º, 3º, 4º, 5º, que eu vou poupá-los da leitura. De fato, se sabe que a habilitação de crédito é um mero incidente processual que tramita por dependência e apensado ao inventário, de modo que não é exigida a citação e intimação pessoal dos herdeiros, bastando a simples intimação do advogado constituído no próprio inventário, por meio de nota de expediente, no caso dos autos, pelo Diário da Justiça Eletrônica, portanto, não havendo que se falar em cerceamento de defesa. A propósito, colaciono o entendimento dos demais tribunais de justiça. Apelação, direito processual civil, sucessão, habilitação de crédito. Habilitação de crédito é incidente processual em ação de inventário, sendo processado em apenso aquele nos termos do disposto no artigo 642, caput e parágrafo 1º do novo Código de Processo Civil. Portanto, desnecessária a citação pessoal do requerido, bastando a intimação do seu procurador constituído nos autos da ação do inventário, através de nota de expediente, como ocorrido nos autos. TJ do Rio Grande do Sul, relator Liselena Robles Ribeiro, julgado dia 9/11/2016. Aí citei aqui também outro acordo da relatoria do TJ de Santa Catarina, da Terceira Câmara de Direito Civil, relator Saul, julgado dia 22/7/2011, outro da relatoria do TJ também do Rio Grande do Sul, da relatora Sandra Medeiros, julgado dia 30/7/2014. Ademais, o artigo 690, artigo 1057 do CPC de 73, do novo Código de Processo Civil, nos ensina sobre a citação. Artigo 690. Recebida a petição, o juiz ordenará a citação do requerido para se pronunciar no prazo de 5 dias. Parágrafo 1. A citação será pessoal se a parte não tiver procurador constituído nos autos. Fecho aspas. Assim como tece o prévio comentário acerca da matéria no Código de Processo Civil, que vou poupá-los da leitura. Nesse sentido, também eu citei mais um acórdão da relatoria da Maria do Rossi Luiz Santa Rita, do Rio Grande do Sul, também nesse mesmo sentido. Portanto, os requeridos foram intimados na pessoa do advogado o regulamento constituído nos autos da ação do inventário. Desse modo, mantenho a sentença nos seus demais termos e desprovejo o recurso. É como eu voto. Eu acompanho a relatora e indago como vota o doutor Márcio Aparecido Guedes. De acordo com a relatora. Então, a conclusão é que a unanimidade desprovê o recurso nos termos do voto da relatora. Obrigado. Muito obrigado.
Parcialmente providos. Recursos parcialmente providos. 45, 49, 60, 77. Vai guardando. Providos. 16, 54, 67, 68, 79. Preliminar acolhida para sentença anulada, 37, 75. Recurso não conhecido, 50. Embargos acolhidos, 3 e 100. Rejeitados, 90, 91, 94, 96, 97, 101 e 103. Naqueles casos em que há dois recursos, no 61, o recurso do Banco do Brasil desprovido e de Olívia, Indústria e Comércio de Cereais, parcialmente provido. 70, ambos os recursos desprovidos. 71, recurso de Gerson Matei e Jair Matei, parcialmente provido e recurso do Banco do Brasil prejudicado. 86, recurso de Neila Pereira de Cunha, provido. E recurso da Porto Seguro desprovido. Desprovidos. 82, 84. Que adiantei já, porque aquelas que tá de apenso, eu já coloquei nos desprovidos. 15, 17, 19, 25, 26, 28. 31, 38, 40, 43, 46, 47, 48, 53, 55, 66, 73, 78, 81, 83, 85, 87 e 88. Os meus, sim, os meus findaram. Agora, Vossa Excelência, desembargador João. 8 desprovido e 41 desprovido. Recursos desprovidos. O 18, 21, 22, 23, 27, 30, 35, 52, 57, 57, né? 62, 63, 65, embargos de declaração rejeitado 93, 98, 102, recursos providos. 72, 4, recursos parcialmente provido,
o 5. O 56. O 58. E o 64. No recurso da pauta 13, eu revoguei a liminar concedida inicialmente nesse recurso, lançando mão da possibilidade de aplicação do efeito translativo no recurso de agravo de instrumento, reconheço a prescrição do título extrajudicial objeto da ação de execução por quantia certa e extingo a execução nos termos do artigo 487, inciso 4 do CPC de 2015, condenando a exequente agravante ao pagamento das custas processuais honorários advocatícios fixados em 20% do valor da casa, atualizado nos termos do artigo 85, parágrafo 2º, inciso do CPC de 2015. Efeito translativo, reconhecimento da prescrição e extinção da execução. O 13. O 33. Estou negando o seguimento ao recurso de apelação de Sadi Zanella. E estou desprovendo o recurso de Ivonete Silva Padilha Pena. No 36, recurso do autor desprovido e do réu provido. No 42, provi o recurso do Banco do Brasil e julguei prejudicado o recurso de Elisa Busanello. O 44, o recurso de apelação desprovido e o recurso adesivo desprovido. O 59, recurso da apelante Associação Comercial de São Paulo, eu provi o recurso e julguei prejudicado o recurso de Maria Ivanilda Palmeira Brás. Agradecendo a Deus por mais essa oportunidade, declaro encerrada a sessão, agradecendo às senhoras servidoras e à senhora Calia, que está em substituição legal à senhora diretora.